Nicole, o que que você está fazendo? Estou plantando. Plantando árvore para quê? Para melhorar a qualidade do ar. Ah, legal. Então continua plantando, então. Você já plantou bastante hoje? Uhum. Quantas? Duas. Duas ou tudo esse monte que está aqui? Ó? Fiz essa carreira, né? Você gosta de plantar? Gosto. Quantos anos você tem? 5. É, que bom, né? Vou fazer 6. Ah, que bom. Eu também.